Ó a fogueira do São João no Gian Que caipirosca Santo. foi essa, Valberto? Tá tudo aqui, vamos botar no tatu aí. Vem, Guga, vem a caipirinha aqui, mãe. A fogueirinha. Como foi que tu fizesse aqui? Bota no liquidificador. Vem, Nico, pra cá. Vem, vem aqui. Você paga pouco d'água. É o quê? Não, Guga, faz isso não, tá? Guga vai apagar o fogo, ó. Ei, Guga. Não, Guga, não pega em terra não, Guga. E o mãe, ele tá assim, sabe por quê? Ele dá a caminhonete pra virose dele. Adelso, o que é que você diz do cabaré do Maranhão? Ou do forró? Cara, como é que você tá, velho? E aí, que pode dizer? Vamos lá no Roda Gigante, Ai, Deus. do Maranhão. E aí, Padre Roberto? Filma aí o gigante aí, Hoje, mano. cara. Filma o gigante aí. Filma o cachorro do rabo torado, ó, o rabinho dele, ó. Olha o tatu do Torão. Filma a boca dele, mano. O Guará pegou o rabo dele no... Ei, mano, filma a boca dele. Olha o tatu, não foi que torou o rabo A dele? boca dele deu o que que tu falou? Ele bicho tá com deu AVC nele, que ele tava com a boca torta. Oi? Não. Ei, caralho. Cachorro com AVC.